Massa! Tem jeito com essa Kelly, não, gente. Olha aí, mexendo com a vizinha lá embaixo. Olha, vê se pode. Olha os modos. Vai cair aí, Kelly. Olha lá a polícia lá, ó. Eu sou muito sapequinha. Não, sim, entendi. Sapeca demais, né? Eu sou sapecuda. É sapeca iaiá? Não, sapequinha iaiá eu faço com meu marido. Ah, tá. Então tá bom, então.